Quando te vi passar, fiquei paralisado. Tremi até o chão como um terremoto no Japão. Um vento, um tufão, uma batedeira sem botão. Foi assim, viu? Vivi na sua mão. De voltar para o trabalho, voltei pra casa e disse adeus pra tudo que eu conquistei. Mil coisas eu deixei só pra te falar. Largo tudo se a gente se casar domingo na praia do sol, no mar, ou no navio a navegar, no avião a decolar, indo sem nada pra voltar. Thank you.
Sejam todos bem-vindos a esse momento ímpar, esse momento especial, casamento do Dodó e da Ana. Nós estamos muito felizes porque até aqui o Senhor nos ajudou, grandes coisas o Senhor tem feito por nós. Por isso estamos alegres. Louvado seja o Senhor por isso. Feche seus olhos, vamos começar orando, pedindo a Deus para abençoar esse momento, que a graça dele seja derramada. Meu Deus, obrigado, Senhor. Obrigado porque as misericórdias do Senhor se renovaram essa manhã. A razão pela qual nós estamos aqui hoje, comemorando, festejando. Meu Deus, essa união, Deus, a Ana e do Gabão. Que a graça do Senhor repouse sobre a vida desse casal hoje e sempre, Senhor. Que eles entendam, Pai, que o amor deles é insubstituível da pessoa de Deus. Esse é o nosso pedido, Senhor. Em nome de Jesus. Amém. Ana da Dó. Eu confesso que eu relutei muito em estar aqui. Ontem eu liguei pro Dodó, né? Liguei pro Dodó e falei assim: Dodó, você tem certeza? Você tem? É você? Tem. E que bom que nós estamos aqui hoje para celebrar essa união. Para isso eu queria fazer uma breve reflexão em 1 João 4, 7, de 7 a 11. Diz assim: Deus é amor. Um texto muito conhecido de todos, mas eu entendo que Deus direcionou porque é pertinente para esse momento. Pertinente falarmos de amor. Amados, amemos uns aos outros, porque o amor procede de Deus. E todo aquele que ama é nascido de Deus e conhece a Deus. Aquele que não ama não conhece a Deus, pois Deus é amor. Nisto se manifestou o amor de Deus em nós, em haver Deus enviado o seu Filho unigênito ao mundo para vivermos por meio dele. Nisto consiste o amor, não em que nós tenhamos amado a Deus, mas em que ele nos amou e enviou o seu Filho como propiciação pelos nossos pecados. Amados, se Deus de tal maneira nos amou, devemos nós também amar uns aos outros. Essa é a palavra. Eu confesso que para falar de amor de vocês, Ana, se der alguma coisa errada é culpa do Dodó. Falei com ele, ele me pôs na enrascada, você sabe, né? Mas eu vou contar uma história, uma pequena história. E o amor de vocês já estava escrito desde a eternidade. É isso que a gente acredita. Mas eu queria contar uma história de como nós entramos como co-participantes desse amor que nós celebramos aqui hoje. E essa é a parte difícil. Nós não vamos chorar, tá bom? Mas o Marquinhos autorizou e falou assim: se vira emoção, você pode chorar. Tá bom. Essa história começou no final de 2012, quando o nosso melhor amigo do céu e a esposa dele me pegaram pela mão junto com a minha esposa e falaram assim: eu vou te levar lá em Manhumirim. Eu falei: onde? Ele falou: em Manhumirim. Manhumirim é o lugar que eu entendo que Deus escolheu para nós. E Manhumirim é muito bom. Eu falei: ah, vamos então. Então entrou no carro nosso melhor amigo do céu, a esposa, eu e a minha esposa. E nós seguimos para Manhumirim. Meus amigos de Manhumirim estão ali, se eles ficam com raiva de mim, tá bom. Mas na hora que eu entrei na cidade, eu fiquei desesperado agora. Eu fiquei louco. Eu falei assim: olha, você tá doido? Você vai vir para Manhumirim? Na verdade, o Marco fala, né? Eu não queria que ele fosse embora, né? Ele falou: não, mas aqui é bom, é legal, com coisa que eu tinha que autorizar alguma coisa, que a minha opinião ia fazer mudar um desígnio que Deus tinha determinado. Longe disso. Mas eu lembro de eu entrando na cidade do Adão. Nós entramos naquela rua lateral para pegar a ponte, para subir para ir para a igreja. E eu olhava para um lado, eu olhava para o outro. Falava assim: você só pode estar ficando doido. Não tem condição. Isso aqui, para onde você está vindo? Uma igreja tradicional. Olha a cidade, bicho. A cidade é pequena. Como é que é isso? Não. Aí ele tentou me ganhar. Ele e a Raquel falaram assim: não, mas a casa é bacana. Tem campo de futebol. A casa tem quadra, tem pomar. De fato tinha. Tudo bem, chegamos. Entramos. E eu fui indignado, inconformado, falei assim: pra mim vocês estão tudo é doido, mas vocês estão falando que Deus mandou, então tá mandado, não falo nada. Enfim, fomos para Manhumirim. Passadas algumas semanas,
é dentre as 10 ligações que a gente fazia por dia, essa foi a primeira. Por isso que eu acho que ela foi especial. Ele virou para mim e falou assim: olha, você precisa conhecer o Dodó. Eu falei assim: ô Leitão, eu tô ocupado. Não arruma confusão dessa pra na hora dessa, não. Como é que um cara de manhã mirim que chama Dodó, rapaz, pode ser bom? Aí ele falou assim: não, ele chama Vidomar. Eu falei assim: olha, eu tô ocupado, bicho. Aí vocês me conhecem, imagina que eu falei minha dúvida de bobagem, que eu tive o telefone na cara dele. Aí eu fiquei doido, aí a Raquel me ligou. Ele: não, o moleque toca baixo. Olha que eu vi a foto do Dodó, eu falei assim: vocês estão de brincadeira, mas vamos lá. E de fato eu apaixonei por João. De manhã mirim nós tivemos muitos frutos. Um monte dele está aqui hoje. O mirim foi um lugar, né, que Deus reservou para essa jornada que eu vou chegar lá, sabe? E além do café, das pessoas, o que a gente viveu, o que Deus proporcionou ali para a gente, para o Ministério do Mel, e mais um filho para o Mel, dentre tantos outros. Um irmão que eu tenho. De fato, ele sabe o que eu estou falando, e você também. Essa é a história dessa trajetória que iniciou em 2012. E, de repente, o Dodó virou meu irmão, virou meu amigo. Nós tivemos momentos singulares, né, cara? E mãe, coisa linda, você foi de participar. Você sabe do que eu tô falando. Uma cidade acolhedora, eu adorei esse cara. Depois a gente vai acostumando, gostava de ir pra lá. Conheci o Dodó. Em 2014, mais uma maluquice, esse melhor amigo nosso do céu fala assim: Deus colocou no meu coração que eu vou plantar uma igreja. Valeu, bicho, você tá ficando doido? Como é que é isso? Falou: não, eu vou plantar uma igreja, eu vou pedir uma licença sem vencimentos. Eu falei assim: licença sem vencimentos? Você vai viver de quê? Deus provocar. Nós plantamos uma igreja presbiteriana em Cidade Nova. Foi quando entrou essa bela noiva na história. Essa noiva entrou na história, a primeira recordação que eu tenho sua, né, foi na nossa sede, lá na casa do Renzo e da Michelle. Louvado seja Deus por esse casal que entendeu a missão. Abriu a porta da casa deles, ou melhor, a garagem, né? Para que a igreja começasse a dar seus primeiros passos. E a primeira imagem que eu tenho da Ana, na época a gente podia aglomerar, né? A garagem cabia talvez 10 pessoas, muito apertado. É, da Ana sentada numa cadeira de praia. Lá fora, não tinha espaço. Um cara, uma cadeira de praia, a Ana muito tímida, sentada. Eu vi a Ana lá, falei: pô, gostei dessa galera. Essa galera chega, senta numa cadeira de praia na rua. Falei: beleza, bacana. No final do culto, filosofia de ministério, vamos aproximar. Cheio da razão, Dodó. Eu posso confundir até hoje, mas ela vai entender. Eu falei: olá, tá vendo a Marisa? Tudo bem, tudo bem. Eu gostei dessa tatuagem sua, tal, uma rosa dos ventos. Ela falou assim: não, uma bússola. Eu falei: não, comecei bem. Massa, beleza, ou vice-versa. Eu falei assim: não, mas tudo bem, tá bom. E essa é a trajetória. Daí nós estamos aqui hoje, finalmente, de dois improváveis. Vocês já pensaram nas probabilidades dessa união? Vocês chegaram a refletir? Um de manhã um mirim, o outro de Valadares. Dodó estudando lá em Viçosa, Ana aqui, no trabalho. Isso que eu queria falar com vocês hoje. Onde existem essas probabilidades e no que elas subsistem? Essas probabilidades, elas subsistem no amor eterno de Deus. Amém. Esse é o ponto. Quando João tá falando aqui que... João trata de afeto aqui. Esse é o primeiro ponto, Dodó. O amor eterno. Deus. João está tratando de afetos. João está tratando do sentimento das pessoas. Ele não trata disso, ele trata do amor real, do amor verdadeiro que se existe em mim. Que é o amor de Deus. Esse é o amor real. Esse é o amor eterno. O casamento de vocês só irá subsistir se vocês entenderem que o amor que vocês lutam um para o outro é porque isso existe uma pessoa que é Deus. Esse é o verdadeiro amor. É nisso que vocês precisam se ater para que a união de vocês possa subsistir. Essa união de improváveis que veio de Manhumbum até Valadares e se encontra aqui hoje, selando esse pacto que é revelado em Deus. Essa aliança que vocês estão fazendo
Porque Deus é amor. E que isso sirva para todos vocês. Amém. Deus é amor. O amor já existia antes da Ana do Bordão. O amor existia antes do primeiro casal. Do primeiro casamento. Porque o amor é eterno. O amor é Deus. É isso que vocês têm que entender para que essa união ela sempre esteja conectada. Não depende de vocês. Não depende da autoajuda. Não depende de fazer as vontades uns dos outros. Mas depende de Deus. Não se engane. O amor de vocês vai oscilar. É isso que é o interessante, sabe? Vai oscilar. Vão ter dias maus, dias ruins, e nós sabemos que os dias maus também são dele. E aí o Dodó vai chegar cansado, né? E aí você vai estar exausta. O mundo empurra para quê? Para esse confronto. O mundo fala assim: não, você também trabalhou, você também fez, e aí vem aquele estresse, aquele cansaço, possível, não tem jeito. É a realidade que nós vivemos. É por isso que vocês têm que olhar para o céu e saber de onde provém toda essa fonte de amor que vai nutrir o casamento de vocês para fazê-lo perpetuar. E não porque é um casal bonitinho, mas para glorificar o nome de Deus. Se o casamento de vocês não for para glorificar o nome de Deus, eu acho que vocês começaram mal. O casamento de vocês é para glorificar o nome da terra. Porque ele só existe. Porque Deus nos amou por ele. Esse é o ponto. O segundo ponto é a prática do amor. O que o texto traz para nós? O que o texto revela para nós? Além desse amor eterno, dessa eternidade revelada em Deus, essa prática do amor. Olha o que o versículo 10 fala pra gente. Nisto consiste o amor. Não em que nós tenhamos amado a Deus, mas em que Ele nos amou e enviou seu Filho como propiciação pelos nossos pecados. Essa grande história, né? Essa prática do amor, ela não é contada nos livros, no cinema, nas novelas. Essa prática do amor real, ela é contada de forma sacrificial. Essa prática de amor real foi quando Deus, para restituir o ser humano e perdoar os nossos pecados, entregou o seu único filho. O texto fala e usa a palavra propiciação. Ele entregou o filho dele, O amor de vocês, ele só vai subsistir dessa forma se vocês entenderem que Deus, que o maior ato de amor que a humanidade pode viver foi quando Deus entregou o filho dele por nós. Essa é a razão. É Cristo. É o amor eterno de Deus, Dodô. É isso que vocês precisam entender. É isso que vocês precisam viver. Vocês precisam aplicar. Vocês precisam entender o amor eterno e que a prática desse amor, ela está revelada através da entrega do Filho de Deus, Jesus Cristo de Nazaré. Essa é a verdade, essa é a realidade e essa é a vida de um casal cristão. Isso é que um casal cristão tem que entender e viver. É isso que o casamento tem que representar para nós. Esse amor eterno e essa prática. Eu confesso que nós estamos indo contra o mundo, né? Isso é verdade. Para que vocês vão casar? O mundo prega isso. Vocês casaram porque vocês entenderam o propósito. Vocês casaram porque vocês entenderam o chamado. Vocês estão tornando uma carne só, uma família. Pensem nas probabilidades. Pensem em que Deus está direcionando a vida de vocês e para quê e por quê disso tudo.
muito fácil, muito simples. Hoje qualquer um pode pegar, pode se unir, e o pessoal vem e fala que não tem razão para o casamento. Não existe razão para o casamento, porque essa razão nós encontramos nas escrituras sagradas. Essa é a razão. Essa é a razão e esse é o propósito. É, de fato, e eu encerro, vocês caminham na contramão. Certo de que a família não é uma instituição falida, como o mundo vem pregando. Vocês acreditam no que a família representa e em que vocês representam. Mas vocês precisam entender isso. A palavra de ordem é sacrifício. Dodô, a Ana está bonita demais, sabe por quê? Porque a Ana representa a igreja de Cristo. Ela é a noiva. Por isso que a noiva vem tão bonita. Você até que compôs bem o elenco. Você ficou bem também. Mas a Ana, nesse momento, Dodô, ela representa a noiva. Olha a beleza disso tudo, Dodô. Olha o significado disso tudo. Você está olhando para sua esposa, você vai ver a noiva de Cristo. Dodô, ame a Ana com amor sacrificial. Dodô, ame a Ana com amor altruísta, de entrega, de um homem de verdade, que entende quais são os seus propósitos dentro da casa, dentro do seu lar. Homem de verdade, que é isso que a Ana espera de você como uma mulher cristã. Ana, você é a noiva. Você entendeu a missão. Deus te enviou para alcançar talvez o que muitas mulheres não vão conseguir alcançar. O acesso de você, talvez muitas mulheres não vão conseguir alcançar. E é isso que eu percebo. É isso que eu enxergo em você. Essa sensibilidade, essa serenidade. Você entendeu a missão da noiva? Você vai servir. Essa missão não tem jeito de nós fugirmos disso. Você tem que ser auxiliador. Como que essas mulheres vão caminhar hoje, joelhos dobrados, olhando para o alto e sabendo para onde você quer chegar, sabendo onde você vai chegar com uma esposa que está auxiliando o seu lar, em oração, cuidando da sua casa. Não se engane, virão os filhos. É crise. Nós não podemos romantizar esse momento com uma linda cerimônia como essa. É uma decisão difícil, é uma decisão que ela tem que ser tomada em conjunto, mas é uma decisão que nós entendemos que é para sempre. Viram os filhos, viram as dificuldades dos filhos, mas quando vocês olharem para o céu e saberem de onde vem o socorro de vocês, e saberem qual a posição de cada um tem por lá, vocês vão conseguir se manter firmes, vocês vão conseguir romper as crises, porque vocês estão firmados de joelhos, porque vocês entenderam que esse amor é um amor sacrificial que tem que ser forjado aos pés da cruz. Essa é a palavra. O amor de vocês só irá subsistir se ele for forjado aos pés da cruz. Vocês precisam entender que essa linda história de amor, ela existe porque desde a eternidade alguém nos amou primeiro e enviou seu filho em jeito por nós. Essa é a palavra. O amor é sacrificial. Vocês entendem isso e que isso possa ficar enraizado no coração de vocês. Tem dias de luta, dias em que vocês vão desanimar, a Ana possivelmente vai correr para a mãe, vai conversar, a mãe vai orientar, o Dodó para a mãe, para os amigos, para os irmãos, e nós vamos seguir em frente, mas na certeza de que o nosso socorro é verdadeiro. Deus os abençoe. Vamos orar? Oh Deus, graças te damos por tudo que o Senhor tem feito por nós. Graças te damos porque o Senhor nos amou primeiro. Graças te damos porque o amor do Senhor é eterno. E o que não é eterno, meu Deus, é eternamente inútil. Nós sabemos disso, nós vivemos para isso. Que a Ana e Dodô possam entender esse amor eterno. Deus. Que eles possam entender essa prática desse amor que é um amor sacrificial revelado no seu Filho unigênito, Pai. Cristo Jesus, que a graça do Senhor repouse sobre nós, que a graça do Senhor repouse sobre esse casal sempre, e que o Dodô e a Ana, que eles possam entender que o amor deles vai subsistir aos pés da cruz, ó Deus. Que eles possam seguir firmes nesse propósito, Deus, e que eles possam ser uma família, Deus,
minha família, que vai só engrossar as fileiras para o reino do Senhor, Deus, e propagar esse evangelho, Pai. Que assim seja, Pai. O Senhor esteja com eles, que o Senhor possa guardá-los, orientá-los, guardar cada decisão, Deus, guardar cada dia difícil, Deus. Oh, Deus, não é possível que eles vão para longe. A gente sabe a dificuldade que vai ser isso, essa adaptação, mas que eles possam olhar para o alto. Logo após a Marana, Deus, como Cristo, como a igreja. Amém. Em nome de Jesus, Deus. Esse é o nosso pedido, Pai. Amém. Ana, Dodó, tarde linda. Vocês estão unidos também. Você nem tanto, né, Dodó? Mas vamos fazer de conta. É, nesse momento a gente vai ter a entrada das alianças. E aí a gente vai ver então a entrada agora nesse momento. Interessante observar para uma aliança, ou pelo menos o que ela simboliza. Eu já ouvi várias pessoas fazendo um link dizendo que o fato de não ter um início ou um fim simboliza a eternidade, e até pode simbolizar. Mas eu acho que tem algo que é muito mais precioso quando a gente pensa em uma aliança. E aí eu tomo emprestado aqui o que o Vinícius acabou de falar. Existe oscilação em sentimento. Existe oscilação em emoções, na forma como a gente está, dependendo do dia, mas não há oscilações em um pacto, em um compromisso. E é interessante pensar que a aliança, ela nasce com Deus. Deus uma hora chama Abraão, lá em Gênesis 15, ele fala, eu vou firmar uma aliança. E é interessante pensar que o termo em hebraico para fazer uma aliança, ele na verdade é cortar uma aliança. E aí para a gente, cortar uma aliança dá a ideia de você destruir algo, você não corta algo para deixar inteiro. Mas por que era usada essa expressão? Porque quando você firmava uma aliança, você partia um animal, colocava as partes formando uma espécie de um corredor, e aí as partes contratantes passavam no meio desse animal, para simbolizar que se algum dos dois quebrasse aquele pacto, então eles morreriam conforme aconteceu com aquele animal. Por isso, cortar uma aliança. Isso é sério porque uma aliança é um pacto de uma vida. E a aliança, ela vai falar sempre de fidelidade. A gente ouve falar que Deus é fiel e a gente muitas vezes pensa que Deus é fiel a promessas que nós mesmos colocamos na nossa vida. Eu já vi uma vez uma pessoa dizer que você pode ficar endividado à vontade. Não à vontade, mas você pode ficar endividado e Cristo vai pagar a sua dívida porque ele é fiel. Então assim, não tem problema você sair estourando cartão todo mês. Tem problema, Dodó. Segura as contas porque cartão de crédito é um problema. Deus é fiel àquilo que ele disse que ia fazer. E Deus olha para uma noiva e ele não vê a princípio uma noiva bela, ele vê uma noiva suja, ele vê uma noiva que o trai constantemente, mas ele faz um pacto de restaurá-la, ele faz um pacto de entrega, ele olha para um povo e diz, esse povo que hoje tem um coração de pedra, eu vou tirar e colocar um coração de carne no lugar, e para que isso fosse possível, aí o impossível teve que acontecer. Se a gente tentar hoje olhar para o sol, você não consegue, seus olhos se queimam. Mas você consegue olhar para uma luz normal dessas de casa. A grande verdade é que a luz do sol foi contida em uma lâmpada, ou toda a água do oceano em uma única gota, quando Deus se fez homem em Cristo. E ele fez isso para que ele pudesse experimentar algo que jamais ele experimentaria, a morte. Por um único momento na história, o Deus que cria o pacto olha para sua noiva e essa noiva quebra o pacto e ela deveria morrer. Quem deveria ser partido ao meio era a noiva, mas quem é partido ao meio é o noivo, para manter-se fiel ao pacto. E por que eu estou dizendo isso aqui?
Vocês hoje estão fazendo um pacto. Há várias testemunhas aqui, mas esse pacto é feito diante de Deus. Esse pacto não pode ser levado como uma coisa simples ou qualquer. Vocês estão fazendo um compromisso que ele só pode ser rompido com a morte. É um compromisso para uma vida inteira. E não se enganem, o que vai sustentá-los na maioria dos momentos é exatamente esse pacto. Porque no dia em que vocês estiverem, talvez, com um estresse a mais, ou quando o relacionamento entre vocês estiver, de alguma maneira, sofrendo um atrito, vocês vão se lembrar dessa aliança. E aí, Ana, você vai se lembrar que você assumiu o papel de uma serva, de alguém que se entrega para servir, de alguém que vive para servir. E você, Dodó, você vai se lembrar que você vive para morrer, que o seu papel é de entrega total, é de pastorear, é de ensinar, é de corrigir, mas é de dar a sua vida. E vocês vão entender que estão vivendo um para o outro. O grande problema dos relacionamentos hoje que nós vemos, e a grande frustração que existe, é porque sempre são relacionamentos egoístas. Sempre as pessoas começam um matrimônio ou coisa do tipo pensando: o que é que eu vou ganhar com isso? E no geral o cara fala assim: ah, a menina é muito bonita, ela é inteligente. E a menina fala assim: ah, o cara tem um bom emprego, ele tem uma estabilidade financeira. Não entrem com esse pensamento. Um relacionamento onde ambos buscam se satisfazer, ele é frustrado. Um relacionamento à luz da escritura e com o pacto bíblico é um relacionamento de entrega, onde um se doa pelo outro. Onde você, Ana, vai se doar para fazer o Dodó um homem mais parecido com Cristo. E você, Dodó, vai se entregar para fazer a Ana mais parecida com Cristo. E é isso. Quando esse pacto for constantemente relembrado no coração de vocês, aí vocês vão ter um casamento saudável, um casamento bem estruturado, não livre de problemas, mas pelo menos o casamento de vocês vai ser construído sobre a rocha. E aí podem vir as tempestades, podem vir os ventos, esse casamento não vai ser derrubado, ele vai permanecer firme. E aí agora a gente vai passar para o momento então dos votos. E aí eu vou entregar o microfone, vou falar, vocês repetem, tá bom? Eu, Vidomar, declaro diante de Deus e dessas testemunhas que recebo você, Ana Luísa, por minha legítima esposa. Prometo dedicar-lhe amor, fazer tudo para honrar e cuidar de você, na alegria ou na tristeza, na bonança ou nas provações, na saúde ou na doença, na prosperidade ou na falta de tudo, na juventude e até mesmo na velhice. Prometo ser fiel em tudo. Prometo jamais te abandonar. Quero andar do seu lado com toda a dignidade. Que Deus nos ajude. Amém. Prometo ainda ser fiel em tudo. Prometo jamais te abandonar. Quero andar ao seu lado com toda dignidade. Que Deus os ajude. E venha aqui as mãos com as alianças. E nós vamos orar nesse momento. Quero convidar vocês a fecharem os olhos. Nós oraremos e em seguida nós cantaremos a Deus um louvor. Senhor, aqui estão os teus filhos, que diante
de testemunhas, mas principalmente diante do Senhor, selaram um pacto. Um pacto que narra uma história, a história de Cristo e a sua igreja. Sabemos, meu Deus, que dias difíceis virão, mas sabemos também que o Senhor prometeu que estaria presente em todos os momentos. Dê a Ana, meu Deus, tudo o que é necessário para ela ser uma esposa submissa, serva, que faz com que a sua casa seja sempre um lar abençoado, um lar agradável. E ajude, meu Deus, o Dodó, na sua missão de ser um sacrificador, de se entregar com a própria vida. Ajude-o a instruir a Ana, a ensiná-la e a fazer com que ela cresça nos caminhos do Senhor. Que esse lar reflita as bênçãos do Senhor para todos sempre. Nós oramos em nome de Jesus. Amém. Nós vamos cantar e depois a gente recebe. Thank you.
tarde maravilhosa. E eu espero que vocês se lembrem, durante todos os dias da vida de vocês, o que vocês estão fazendo, declarando na frente de todos aqui, que vocês agora são uma só carne. Como ministro do Evangelho, eu declaro vocês marido e mulher, e rogo as bênçãos do nosso Senhor Jesus Cristo, nosso Deus e Pai, e do seu Santo Espírito sobre a vida de vocês eternamente. E agora, Dodó, pode beijar a noiva. E mesmo ao se levantar sozinho.